E aí, povo? Estou aqui para mais uma tentativa de fazer vocês felizes. Hoje, sozinho, sem jururu, porque a volta tá ocupada lá, mas mesmo assim, Zé está aqui, firme e forte, para tentar fazer mais um vídeo para vocês né para vocês aprenderem a pintar e aí não sei se tá saindo tudo certo aí porque eu tô aqui sozinhão que tinha testar aqui Deixa eu dar uma bisbilhotada aqui no meu celular aqui para ver se tá saindo som saindo tudo certo que eu não vou poder ficar lendo muitos comentários gente porque eu tô sozinho Mas à noite a Val vai estar tá aqui para ajudar. Então, eu tenho muita encomenda. E eu, já que vou fazer mesmo né, essas, esses quadros mesmo, então eu faço isso aqui para vocês. Não é no horário normal da live, mas mais conteúdo para vocês. Né? Quem não conseguir assistir agora, assiste depois, não tem problema. Deixa eu ver aqui. Não tô achando minha live aqui. Ué. Tô procurando aqui, gente. Minha live, não tô encontrando. Será que não aparece pra gente mesmo? Vou lei, fala aí se tá saindo, Zé. É, Zé. Tá saindo, são tudo certinho? Shake, vamos ver. E tem a propaganda, tudo mais. E até passar tudo isso, gente. Ah, tá saindo, tá tudo. Deixar selarzinho do lado aqui, ó, para me ficar olhando de vez em quando aqui. Então, gente, vou fazer um hibisco aqui. São quadros que eu peguei para fazer aí. Eu tenho que fazer, né? Eu tenho que dar conta de fazer esses quadros. Então, a gente faz aqui para vocês vendo também. E eu vou começar aqui a pintando. Já acho que o hibisco. O fundo. Acho que eu vou fazer um fundo primeiro. Vou tá, fazer um fundo. Fazer um fundão escuro aqui. Hoje a Val não tá aqui porque ela não gosta de fazer fundo escuro, mas hoje ela não tá aqui, então hoje eu posso deitar e rolar. Por preto, porque hoje eu quero abusar mesmo. Quero abusar. Quero abusar da minha... Como é que é? Da, da minha liberdade. Abusada, minha liberdade. Ela não tá aqui, mas deve estar tá assistindo lá. Ela tá, ela tá fazendo uns desenhos também, tá apurado. Tem 12 artes para fazer até amanhã para entregar. A gente vai viajar amanhã e levar. Escurão, Tô colocando um verde esmeralda aqui para dar uma, uma nuance aqui. Tacar tá aqui um. Não sei se tá boa a transmissão. Parece que tá, né? Esses dias atrás estava ruim aqui, eu estava tão chateado, viu? Eu privei a minha live. Quem não estiver encontrando aí a live do, do girassol lá, eu deixei ela privada, porque ela ficou muito ruim, a internet estava picoteando demais, ficou ruim. Daí eu deixei lá para os meus membros lá, que eu privei para eles. Não quis deixar público não, porque senão já aparece um ar, já começa... Falar que não sei o que, já dá negativo e essas coisas todas, isso não tem para deixar a gente com raiva. Então, deixei privado. Mas isso não significa que, que acabou o conteúdo de vocês. Não, eu vou fazer mais, eu vou fazer outro tirar só daquele. Eu estou vendo aqui, eu tô, parece que estou sentindo. Ó, se tiver sem tinta, eu vou pintar cor que tiver aqui. Cor que tiver aqui, eu vou mandar ver. Verde VC. Eu tenho umas caixas de tinta aí, mas não sei onde que está. E até ir lá procurar também não vai dar. Né? Então, ó, verde VC. Mas eu não quero só o verde VC porque eu vou fazer folhas. Então, eu vou misturar um pouco de. Não sei se está aparecendo aqui na paleta aqui. O para dar um escurão meio. Ó. Escurão, vamos fazer um escurão aqui. Fazer com o pincelzão duro mesmo. Depois a gente, a gente faz uma lapidação aqui com, com o pincel mais. É macio, né? Mas a gente colocar a tinta na tela, gente, é bom um pincelzão duro, porque. Mas eu vou ficar dando uma olhadinha de vez em quando. Ó. Aqui mesmo, Sueli Oliveira, Rosa. Eita, tá tudo certinho. Que beleza que tá certinho, né? A Ângela Regina, som e imagem, tudo ótimo. Luiza Carvalho Artes, aqui o som tá ótimo. Então, tá beleza, gente. Tá beleza. Ângel Silva, tá tudo ótimo. Matheus Ribeiro. Boa tarde, boa tarde, Matheus. Elisete de Paula Toledo. Cadê a Val? A Val tá lá fazendo um trabalho, gente. De noite ela vai estar tá aqui. De noite eu vou fazer a live de novo. De noite que é a live certa, né? A nossa tradicional live aí. Isso aqui é uma live extra aí, né? Porque a gente tem, com, tem encomenda para fazer. Então a gente aproveita e faz em live, né? Porque aí cria conteúdo para vocês. Então. Hum, deixa eu ver aqui. Vem ver, Val Zé. Vem ver, Val. O Zé tá pintando fundo escuro. A Shirley Rosas do Brasil. Boa tarde, Shirley. Olha, o Zé, antes aí, gente. É isso mesmo, Zé, Arantes tá aqui. Rosa do Brasil, que surpresa maravilhosa. Boa tarde, professor. Cheguei, Anaír, tá falando. Domingo, o Zé, as tintas brancas já chegou aqui no Juazeiro Norte. Que beleza, gente. É. Etiane Ferreira Oliveira, boa tarde povo da arte, trabalho de vocês é lindo demais, obrigado gente, obrigado, vocês são vocês que são lindos demais Nair Janigdits Olá Shirley, querida Francimar Braga, adoro te adoro mestre, obrigado eu também adoro vocês povo. Sada Saber Zerantes Eval, boa tarde <laughs> Mili, bela, Mili Unagena Arte, positivinho, tá lendo, obrigado. Fátima Maria, claro o escuro, fica tudo lindo. É isso gente, daqui a pouco eu dou uma bibliotadinha. Hoje vocês vão perdoar eu, né, por eu não conseguir ler o comentário, porque não tem jeito, né, gente. Mas... Aqui, ó, o importante é aqui, ó. Já deixei o risco aí, o link do risco para vocês baixarem lá, na, na, lá no Google Drive. Né? Aí na descrição do vídeo está aí o, o endereço já, o link para vocês baixarem. Olha só, gente, a vó não está aqui para dar palpite na corona, na que o Zé gosta tanto. <laughs> não sei por que ela não gosta é o escuro que evidencia né, a pintura mas é assim mesmo gosto é gosto né? por isso que é duro a gente fazer lives assim, todo mundo fica feliz porque ah, fica feliz às vezes né, mas assim agradar ficar satisfeito com a pintura porque cada um tem o seu, o seu gosto né? cada um gosta de uma coisa então a gente não tem como a gente fazer uma pintura que todo mundo vai gostar dela Alguém vai falar assim, ah, mas não gostei dessa, não, ah, não sei o quê. Por isso que a gente faz bastante, né? Para conseguir, assim, pelo menos na, na sequência, assim, ainda conseguir conteúdo para todos, né? Claro que mesmo assim a gente ainda não consegue. Mas, a gente tenta, né? À medida do possível a gente vai tentando. Gente, é bom quando a gente não tem tinta, porque aí a gente mistura. Por exemplo, eu não tenho verde, né? Então aí né, pega um azulão, põe ali. Puxa, mas daí eu não tenho amarelo também, aí ficou duro, hein? Aí, então, eu tenho, mas não tá aqui, gente. Eu não vou lá buscar, não. Vou ver se aqui, é o que eu acho aqui. Aqui tem quase que tem tinta verde, ver se aqui, ó. Vamos ver. O que tiver aqui, né? Estão tacando na tela. Qualquer coisa, né? Pega a terra vermelha lá do quintal e assim nós né, vamos dar um jeito. Fundão escuro, vou tacar esse fundão aqui, ó. Não vou nem puxar muito do que, porque. Depois a gente vai fazer uns negócios. Eu tranquei a porta, ela só vai resolver vir aqui, ela não vai conseguir entrar. Aí se ela gritar lá, eu vou lá, rapidinho. Fundão escuro, Oba! Gostoso? Então, gente, não, não, não tô lendo muito comentário, gente. Perdoa, Zé. Não tem como. Por isso que é bom, nem né, dois mesmo, né? Que um daí vai lendo pra gente. Tem gente que garante que vai gostar, sim. Eu sei que é assim. Muitas pessoas preferem ver um videozinho ali sem nenhuma referência. Ó, esse fundão aqui, ó. O importante é pôr a tinta primeiro com o um pincelão, né? Pois a gente vem com outro pincel macio, a gente vai lapidar, né? Eu dar umas, umas tonalidade aqui, né, para não ficar tão pretão também, sim, né? Vamos dar umas fazer umas umas nuances aqui meio avermelhadas aqui. Pra a gente conseguir aqui um um mesclado, né? Cadê o preto? Então, gente, ó. Primeiro na fase do fundo aqui, ó. Eu tô fazendo esse hibisco que Eu já pintei bisco aqui. Mas vai muito tempo, né? Então tava na hora de fazer outro. E esse hibisco aqui foi... É encomenda, gente. O pessoal... Eu tô com muito quadro para fazer, gente. Tô apurado mesmo. E entregando os quadros que tá aí, encomendo, trazando, que tá... Mas a gente vai entregar tudo, gente. A gente não vai deixar ninguém sem, não. As pessoas que tiverem as encomendas atrasadas, não toque pra gente aí, porque às vezes muita coisa pode, pode passar sem despercebido. Né? Olha. Fundo. Mas eu não gosto de fazer fundo. Eu tenho um pavor de fazer fundo, viu? É ruim demais estar no fundo de tela, gente. Chato demais isso. Bom. Já ataquei o fundão. Agora eu vou pegar um pincel macio. cerdas longas, né? Eu tenho um pincel pra. pra, pra, pra todo lado agora. Agora a gente pega o um pincel macio e vamos lapidando. Tirando os riscos que ficou do pincel. Pincel áspero, né? A gente vai lapidando, ó. É como se fosse lapidar uma pedra preciosa, gente. A gente pega aquela pedrona feia, depois vai, passa naquele aparelho e tal, e ela fica bonita, fica linda. Esses dias mesmo tava vendo um cara lapidando pedra lá. Ele pegou uma pedra de areia, gente. Pedrona assim, de areia, uma foscona assim. Dava para ver que a pedra é meio transparente, mas estava foscona. Lapidou ela, ficou parecendo um diamante. Já fiquei tentado a comprar uma máquina lá da pedra. Desse jeito, hein? Tem um e eu sou de cigídio. Eu E é o duro que já vai para o Mercado Livre, que nem louco. Só não comprei porque não vai apurar. De cigídio, não. Porque eu pensei que era uma coisa barata, caro pra caramba. Então, gente, ó. Lapidando o fundo agora, tirando os, as marcas riscadas dos pincelão, né? com um pincel macio nessa etapa aqui Ó. geralmente depois que seca a gente tem que passar mais uma mãozinha de tinta no fundo em algum lugar porque a tela sempre absorve a tinta um pouco e às vezes em algum lugar fica assim meio perfeito meio ralo né eu só não passo muita tinta agora aqui porque a gente vende esses quadros e aí a gente se começa a se pôr assim bastante tinta demora muito tempo para secar então aí fica, fica difícil daí a gente vender o quadro então a gente põe os assim, cinco de é necessária de vez em depois a gente coloca mais um pouco conforme a necessidade né Ó, e aqui nós né, já temos aqui o nosso fundo pronto Está aqui o fundão. Ah não, aqui ainda tá faltando um... suavizar. E é isso, gente. Agora vamos começar então a fazer o que interessa, né? Que são as as, as flores, né? Eu vou fazer aqui uma cor meio salmão, assim, sabe? Vou, vou aqui começar. A pegar um, acho que pegar um pincelzão de novo firme, né? Porque o pincel firme ele faz arrender. Então eu misturei aqui. Vou recapitular antes de começar a flor: misturei verde, esmeralda, preto. Vermelho, carmim, fiz uma misturança aqui, porque é fundo, então não importa, só fiz umas mesclas. Agora, para pintar a flor, eu vou usar um vermelho aqui, que é o vermelho francês. Vou colocar ele aqui, ó. Vou usar esse vermelho francês. E vou colocar esse vermelho francês, gente, aqui, ó, no meio da pedra, não na ponta e nem aqui no meio. No meio. Então eu vou fazer assim. Vermelho e francês. Ó. Lembrando aí, quem chegou agora aí que esse risco, gente, o risco desse, desse negócio que tá. Tá aí. Eu pus aí no, no grupo nosso, coloquei também no, no, o link, né? para vocês baixarem o risco. Depois, né? Fazer acompanhando aí. Vermelho francês. Bom, não estou usando muita tinta porque eu porque não falei, não posso usar muita tinta porque senão o quadro demora muito a secar. Às vezes a gente tem vontade por excesso de tinta assim para ficar bonito, né? Mas com jeitinho a gente faz bonito também assim, sem muita tinta. A gente quer que. Que seque logo para a gente poder enviar, né? O caso é encomendado. E aqui, ó. Também, mesma coisa, ó. Vermelho e francês. Não pinta toda a pétala, não. Pinta só a metade, assim, ó. E também lá dentro, não. Porque lá dentro é uma outra cor. Então, pinta só aqui, ó. Metade, deixa as pontas das pétalas. <laughs> ó, metade. Da... Deixa as pontas, tudo. Sem pintar. É um passo a passo que é fácil assim de fazer. Tenho certeza que vocês vão conseguir fazer, numa, numa, numa facilidade, com muita facilidade, quer dizer. Eu fiz o girassol, credi, oh, oh, é, última live aí, eu de ação, gente, eu tava com tanta empolgação e quando eu fui assistir o vídeo, eu falei, ah, Deus do Livre, eu ia fazer propaganda minhas músicas, daí a internet começou a picotear, as músicas ficou tudo soquinho, <laughs> ah, deu uma raiva tão grande, viu? ele ver o vídeo só não excluir porque fiquei com dó né mas deixei lá né pros meus membros aí todos os membros qualquer categoria de membro vai ver ele então esses vídeos assim que é como eu falei dá perfeitamente para aprender lá, lá a aula apareceu certinho assim mas ficoudiadinho mas não atrapalhou no aprendizado não mas não dá para deixar público, gente. Deixar público. Logo as pessoas vai, vão dar negativo. Daí vai aumentar a minha raiva. Daí vai ser uma raiva até da outra. Então, deixa quieto. Põe lá. Fazemos o outro. Deixa eu ver aqui. Esse vermelho aqui é vermelho de cadmio. Deixa eu ver se esse aqui vai dar. Acho que esse aqui vai dar. Eu queria um carminho, mas não estou vendo o carminho aqui na minha frente. a gente faz faz ajeita ajeita e aí chega na hora de pintar e está puxa ainda faltou isso gente que se disso Eita. olha mas não achei o caminho mas eu vou colocar esse esse alizarim esse alizarim é aqui. alizarim porque o Zé vai fazer aqui pegar um pincel que já está sujo. Eu sujo tudo quando é pincel. Eu sujo, eu preguiça de limpar, o pincel fica limpando, eu, eu vou pegando o outro, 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 depois fica tudo sujo e eu não lavo mesmo. Só não não perde totalmente, porque eu estou pintando sempre, então não dá tempo. Aqui dentro, gente, eu vou colocar esse lizarinho, ó. Lizarim. Tudo aqui é lizarim. Lizarin é meio transparentão, sim. Então tem, o lisarinho tem jeito, a gente tem que colocar bastante tinta. Lisarinho. E aí também aqui, né? Vou colocar lisarinho também. Então a live hoje é meio de surpresa, né? Então muita gente não vai saber da live. Mas, mas vai ficar aí. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Não vai ficar picoteando na internet. E eu vou deixar ela pública, né? Então agora eu vou fazer a sombrinha de uma pétala em cima da outra. ó porque ó. Quando uma pétala passa por cima da outra, ela faz uma sombra na outra. Então, isso tem que ter. Só que tem que saber qual que tá passando em cima da outra, né? Isso aqui mesmo, ela fez uma dobra aqui, ó. dobra também fez uma dobra deixa eu ver aqui qual que tá passando em cima da outra aqui essa aqui tá passando um pouco em cima daquela lá então vai fazer uma sombra em cima daquela envolve né essa aqui tá em cima dessa então vai fazer uma sombrinha agora a gente limpa o pincelzinho nesse pano branquinho tem que ser branquinho de pano senão não pode aí vocês pegam o pincel sem tinta agora né e encontra aqui ó encontra ó passando para lá para cá para lá para cá ó trazendo uma de lá uma de cá e dando Inter, interligando as coisas aqui, só que de um jeito que parece os traços um pouco do pincel, ó. Então, gente, eu tô aqui ó. Eu tô olhando, eu tô olhando aqui. Já dei meu joinha, Marcelena, obrigado, Marcelena, Ângela, Regina, já dei o meu like. Boa tarde, meus artistas maravilhosos, Marcelena. É, Sueli Oliveira, Elias Rosa, deixa público, sem comentários, aí ninguém reclama. É mesmo, pai é uma boa ideia. Vou desativar o comentário e, o, e o, o joinha. Boa ideia, vou fazer isso mesmo. Então, se essa aqui der alguma zica aí, eu vou fazer isso. Eu vou deixar público, mas eu desativo tudo. As pessoas só vão poder ver. Mas parece que está descendo redondo, né? Parece que está indo bem, né? Só se fica muito feia a pintura daí, os privo. Daí ninguém vê. Nem, um, nem, nem os, os membros. gente, a gente vai inter, interligando uma coisa na outra. E aqui, ó, nesse encontro aqui, daí não precisa ser o escurão, porque ele entrou lá para dentro, então é lá dentro que é escuro. Então aqui ainda parece claro. Ó. Olha, gente, perdoa aí os comentários. Depois eu vou sentar lá, né? Vou assistir e vou lendo os comentários. Né? Alguma pergunta, alguma coisa lá eu vou responder. Mas agora, gente, não comigo não, gente. Eu não tem como pintar e ficar lendo comentário. Eu leio de vez em quando um pouquinho aqui, dá uma olhadinha ali. <laughs> quando a gente faz a live pelo celular, a gente fica o celular na cara. A gente dá pra vendo dá para ir vendo. Mas aqui não, é computador. né? Então a gente, o computador fica lá para lá. Olha, agora, depois que fizemos isso, nós vamos trabalhar com branco agora. Branco. Eu vou pegar o pincel. Não vou nem limpar o pincel, porque eu quero que esse branco misture um pouquinho. Para não ficar tão branco puro, senão fica com cara de que faltou pintar a tela. Né? E eu vou, só que eu acho que eu vou pegar o pincel firme de novo. Pincel firme, terra firme. E vou. Vou vir aqui agora colocando esse branco meio rosadinho aqui nas pontas. Ó. Não pode ser o branco puro, tem que ser misturado. Por isso que eu peguei esse pincel, porque ele já tá sujo de vermelho. Então ele vai dar o rosa que eu tô querendo. Já. A gente vem fazendo assim vamos ver se eu consigo fazer meio rápido isso aqui né para depois não ficar tão cansado na hora de fazer de noite de noite gente ó tô convidando vocês já a live certa é a noite hoje é uma live extra aí né porque surgiu oportunidade né que a gente tem que fazer mesmo mas a live mesmo que eu faço sim é a noite à noite às 8 horas da noite eu vou fazer o espatulado. Ó, gente, aqui, ó, a gente coloca tinta, mas não, não, só coloca por enquanto. Daqui a pouco a gente vai fazer acabamento. Encontra aqui, ó. Então, gente, vocês. Vocês também são a gente aprende muito com vocês também. Porque nós somos seres humanos, gente, nós não, não somos capazes de saber tudo, né? Nós não tamo, não damos conta de saber de abranger todos os conhecimentos. Então, às vezes as pessoas falam gente bem, falar nossa, é mesmo, de pensar nisso, gente. Então é isso aí, gente não tem como, nós não somos tão tão capaz assim, ó. Tinta de um ladinho só do pincel coloca a tinta nesse ladinho só e vem fazendo esses traços assim, ó. Entrando lá. Aqui, ó, tem um risco no meio, depois, ó, fazendo assim, ó. Entenderam, gente? Esse ainda não é o detalhe final, né? Mas já é, a gente já começou a fazer aqui detalhe, ó. Aí conforme aí é vindo aqui, a gente vem acompanhando aqui ó ó sim não é tudo sim de pé não tem que acompanhar ó tem que acompanhar os as curvas que a tinta de um lado do pincel porque aí dá um efeito de um lado definido e do outro lado é envolvido né então ó primeiro começa do meio depois vem fazendo ó lá para cá vem vem ó. mas não leva até embaixo não já para aqui mesmo ó mesmo você já para, tá vendo? Só que não para no seco, não, tem que parar suave. E ó. E todas as pétalas, a mesma coisa, ó. Tintinho de um ladinho só. Viu só que negócio não é tão difícil não? O hibisco é até que... Até que é fácil fazer. Olha, eu, encontra bem aqui para não... Pra não ficar aparecendo na tela, né? Ó depois eu vou ler os comentários de todo mundo, gente. Eu vou assistir a live. Quer dizer, não nem vou assistir, né? Porque eu, minha mesmo... Mas eu vou passando e vou ficar lendo. Prometo que vou fazer isso. Ó, gente, agora a gente pega um pouquinho de excesso de tinta e vem fazendo assim umas. Pera lá, vamos fazer aqui. Essa aqui também, a gente, já tá com o pincel na mão aqui, né? Então vamos dar uma misturadinha no vermelho ali. Vamos passar essa tinta aqui, que daí fica mais rápido pra fazer, né? Que daí numa, numa coisada só a gente faz as duas. Então vamos fazer o mesmo procedimento de lá. Coloco oh, celular meu, parece que ficou doido. Um barulho esquisito. Um vermelhinho, ó. Não pode pôr clarinho puro, né? Mais claro, porque senão ele vai vir. Senão depois, na hora de fazer a luz, não aparece a luz. Então nós temos que colocar uma cor intermediária aqui, ó. Viram que é fácil? O é fácil fazer, gente. Só que tem que seguir a sequência certa, né? Vocês viram aqui que se seguir a sequência certa é um moleza para fazer. Às vezes a gente que é acostumado a pintar, a gente erra, é, faz feio. Sabe por quê, gente? Porque a gente... Excesso de confiança também da zica também. Às vezes... A gente sabe fazer um negócio, mas a gente faz. Como a gente sabe, está acostumado a fazer, a gente, a gente vai meio nas costas. E aí o que acontece? Acaba ficando feio. Então, é que nem dirigir. Quem dirige muito bem, que, sabe, que às vezes se envolve em acidente, né? Porque eles aí fica abusando muito, né? Tem, tem muita certeza no... no na, na tua capacidade né ó essa peça daqui vai vir aqui vai fazer um vai ficar por cima da outra ali essa aqui tá vendo ó a única coisa que vocês têm que saber é que as pinceladas tem que acompanhar a curva da folha senão fica durona ó aqui mesmo ó tem que fazer a curva Eu mesma vez eu, eu, eu não sei o que eu fui fazer. Há muito tempo, sim Era uma coisa que eu era tão acostumado a fazer. E eu fui fazer aquilo, sim. comecei assim, de uma forma tão rápida que eu queria fazer logo. O fim deu trabalho, errei, foi preciso pagar de novo, virou aquele alguma coisa que era tão simples, gente. Se eu tivesse ali focado bem mesmo. Então é isso, gente. Nós temos que tomar cuidado, porque às vezes a gente. Ó, agora, gente, com o pincel branquinho mesmo, eu vou fazer assim as partes mais ainda. mais claras ainda, ó. Só que cada pincelada, uma molhada na tinta, gente, ó. Praticamente, né? Uma pincelada, uma olhada na tinta, ó. Vamos dar umas, uns tchan aí, bem no. Fazer umas dobrinhas. Vamos fazer aqui umas curvinhas. Agora a gente pode deixar um pouquinho de excesso de tinta, ó. Só que daí tem que envolver aqui. Não podemos deixar. É... Não podemos deixar assim o excesso lá e. Só, só o excesso. Tem que envolver de um lado, né? Aqui, ó. Vamos fazer aqui um... Ó, começa devagarinho, suavezinho. Daí aperta o pincel aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Vamos fazer aqui uma... Umas dobras. Eu estou querendo fazer uma posição que vocês enxergam aí, daí por fim eu acabo. Acaba ficando ruim para o meu ângulo aqui. Mas a preocupação é para que vocês vejam. Aqui nós né, podemos fazer. Deixa eu ver aqui. Aqui ó. uma dobrinha também, ó. Aí envolve para lá, a parte de baixo, ó. deixa aparecer só a pontinha de cima. Aí, a gente, inverte aqui agora. Era assim, né, para fazer o alvo. Assim para fazer essa luz. Depois vocês invertem o pincel para que a tinta fique nesse lado aqui, para a gente fazer a, aqui, ó, essa curvinha aqui, ó. E aí, a gente vai fazendo aqueles movimentozinhos, aquelas coisinhas chique. O povo gosta, daquelas né? Aquelas, aquelas onduladinhas e tudo mais, E Eu não gosto muito de, de, de fazer aquele biscoito muito escafiotado, não. Eu prefiro fazer um mais. Um hibisco assim, menos. Daquele menos dobrado, né? Tanto dobrado assim. Ó, agora aqui, ó. Tirando o pincel. E aqui para de baixo, ó. Deixa um pouquinho meio envolvido, assim, ó. ó. Aí aqui a gente vira o pincel para que fique diferente daí as, as pinceladas, ó. O, a, a tinta fica no lado oposto, né? Aí aqui a gente vem, faz um Luz né, maior que nas pontas, assim, ó. podemos exagerar também tanto assim, né? Porque às vezes a gente é empolga, ai que lindo, vamos fazer, vá fazer luz, e vá fazer isso. Aí acaba perdendo também a graça, o efeito fica feio. À noite a Valdilene está aqui, vai estar tá aqui para ler comentário. E assim nós vamos chegando cada vez mais perto de soltar foguete de comemoração. Esse aqui é moleza, mas tem quadro aqui, gente, que é tão difícil assim que a hora que vende dá vontade de pegar o dinheiro e comprar tudo em um foguete para comemorar. Ó, definir sim bem, né? Algumas vezes a gente pode ter deixar bem evidente essa, esse branco aqui, ó, por dentro aqui, ó. O que eu falei? Não vá se empolgar e acabar branqueando demais também, né? E assim nós vamos caminhando cada vez mais. Aqui, gente, ó. Eu vou puxar lá. Tomar cuidado, gente, que é. Eu mesmo de tanto falar para vocês, tomar cuidado, eu não tô arrumando muito cuidado aqui. Ó. Quer dizer, tanto falar para vocês não se empolgar. Estou me empolgando com esse branco aqui. Vou parar com ele. Vou, vou fazer as folhas aqui. Depois talvez a gente faça os de acabamento do branco por cima. Agora, eu vou fazer o, o pestilo. O pestinha. Esse pestilo, gente, eu vou fazer aqui um amarelo com vermelho. Eu vou fazer um laranjão aqui, ó. Meio escurão aqui, ó. E vou começar com ele lá de dentro, ó. lá de dentro. É um ocre, uma um laranja meio ocre assim, ó, começa lá de dentro nessa cor. Aqui também. Depois nós pegamos daí um amarelo puro mesmo, né? Assim, pode ser o amarelo limão. Não gosto porque o amarelo limão ele é muito transparente. Tem que ser um amarelo. Acho que esse aqui vai dar. Acho que ainda tem um pouquinho. Olha só hoje. Eu vou ter que procurar minhas tintas, aí, porque de noite eu tenho que ter tinta para pintar aqui. O patulados gasta tinta ainda. Esse amarelo aqui é o amarelo. Amarelo de cádmio. Feito isso, a gente limpa o pincel para a gente encontrar essas cores aqui, ó. Eu posso fazer uma, posso fazer uma sombra aqui, ó, uma sombra aqui também, como se fosse ó, o pestilo projetasse uma sombra ali, né? E um reforço. Agora com esse amarelo de cadmio. Pôr um pouquinho de vermelho para deixar um pouquinho meio laranjadinho. Só que acho que não é esse pincel, não. Agora vamos pegar um pincelzinho menorzinho. Olha, gente. Parabéns, senhor Zé. Está ficando lindíssimo, Celeste. Olha, gente, eu não vou poder ler todos os comentários. Gente. Olha lá, a avó faz falta. Muita falta. Tá vendo, gente? A Val faz. A... Ela conversa com o povo. Eu não posso aqui conversar agora, mas tô falando aqui no geral para vocês, né? Aí, mas a noite ela vai estar tá aqui, gente. Pode esperar. Ó, o amarelo com um pouquinho de vermelho. Eu tô convidando vocês para a noite, a é noite que vai ser a nossa live mesmo, oficial, né? Que vai ter que vou eu vou fazer um, um espatulado aqui. Agora é só porque eu queria deixar um, mais um conteúdo para vocês. Eu pensando em vocês, gente. Eu Estou pensando em vocês. Poderia muito bem fazer. Inclusive, seria até mais rápido se eu pintasse, né? Assim, sem, sem live. Mas acontece que, poxa, eu quero fazer conteúdo, gente. Eu quero que vocês entrem no meu canal e encontrem bastante coisa lá. Então, ó, tem bastante jeito de fazer esse pistilo aqui. Agora a gente faz mais clarinho aqui em cima. Os toquinhos, né? Porque eu já olhei que tem bastante jeito pestil. Eu costumava ver uns de um jeito e achava que era daquele jeito que tinha que ser. Mas daí eu comecei a observar e eu vi que tinha mesmo diferente. Esse daqui. Os toquinhos. Tem uns que tem, tem uns, uns negocinhos assim, ó. A Val faz falta mesmo, tá certo mesmo. Mas ela, ela tá trabalhando, gente, né? Então, por lá de serviço. A noite ela tá aqui. Ela vai estar tá aqui. Vou pegar o pincelzinho de penuginha, de pena de asa de anjo, mirim ainda, e vou fazer aqui uma coisinha mais delicada aqui. Será que não, não precisa ser tão tão alisado, né? Só que eu tenho que achar o pincel. E achar. Achei. Mas é, é assim, gente, ó. Tem muita gente reclamando ainda dos, dos, dos lives, que tá muito conversa e tal. Aqui tá mano, do jeito que eles gostam, né? Do jeito que vocês não gostam. Quando eles for reclamar, eu falo assim, ah, vai lá na queda do hibisco, que é desse jeito aí que você tá querendo. <laughs> aqui eu esqueci de fazer a dobrinha aqui, ó. É que aqui é uma folha, por isso que eu não fiz. Mas tudo bem. Tá, Zeca, tá muita falação na tua live, tá? Então vai lá na live do Ibisco, que lá não tem falação, não tem muita coisa lendo, não tem gente lendo comentário, não tem aval para ler comentário. Vamos reforçar um pouquinho nesses. Agora vamos fazer aqui os folhas. Depois nem volta aqui pro. Ah, tá. Deixa eu fazer um negócio com os pincelzinhos aqui. Eu quero. Achei que ficou meio. meio fraco. À noite, vocês reclamam para Val que tava muito, muito muito escuro o fundo. E o que mais? Que ela não estava aqui para ler comentário. <laughs> vamos lá, vamos tacar um fundão aqui agora das folhas. Deixa eu dar uma limpadinha no pincel. Depois eu vou ler. Aval e mel na boca do Zé. Olha lá só, gente do céu. Estou lendo aqui, gente. De vez em quando eu dou uma olhadinha, gente. Vocês não briga comigo, não. Que lindo, Zerante, você pintando muito. Você pinta muito, Amilson Gomes. Obrigado, Amilson. É, Celeste tela Já tem dono? Já tem dono, mas se quiser eu faço outra. <laughs> Shirley, Rosas do Brasil é pra mim obrigada minha querida beijo, não sei o que ela quer dizer mas, que, mas acho que falou com alguém aqui né? Shirley, Rosa do Brasil sim, é uma encomenda encomenda gente, mas só que não significa que que daí não tem mais chance de ter um hibisco, né? claro que tem, só encomendar outro olha gente Agora eu vou colocar o fundão aqui, ó. Fundão, gente, ó. De novo, vamos lá para partir parte do fundo. Agora eu vou colocar um verde ver por mesmo. Qualquer é verde, verde esmeralda também. A verde esmeralda também dá, ó. Não tem muita diferença. O verde esmeralda fica até mais bonito ainda, gente. Ó, Vou colocar o fundo primeiro. Não vou fazer nada de acabamento nessa folha. Então vou colocar o verde que o nariz apontar aqui. Aí pode colocar assim de... É, essas folhas mais velhas pode ser um verdão mais escuro. As folhas velhas. E a que chegar nas folhas novas, a gente pode deixar um pouquinho mais. Pender para um pouquinho mais amarelo. Mas aqui eu estou colocando fundão aqui primeiro nessas veionas aqui. É, ah, vai sair logo, vai sair rápido esse quadro. Não vai ser demorado, não. Tá tão rápido que eu acho que eu vou demanchar e fazer de novo. Perdeu, não teve nem graça. Ó, de fundão. Esse aqui é fundão. Então, gente, faz quatro lives aí que sai tremido nossas lives. Né? Fomos reclamar para os caras da internet lá e tal. Falaram que não tinha culpa nenhuma, mas melhorou. Acho que, acho que, não é assumir a culpa, não sei. <laughs> Ou então tá na ruim mesmo, né? Porque às vezes não, coitado, às vezes não tem, não tem culpa, né? Ó, essas folhas aqui mais, na, mais pequenas, que são as mais novas, você coloca o um amarelo de cádmio. E deixa ela um pouquinho mais amarelado ó. Só fundão aqui, não tem nada de... De... De acabamento ainda. Fundão. Claro que a gente coloca o fundão já mais ou menos. No formato da folha, né? Então, gente, são as encomendas. É por isso que eu estou fazendo live extra aqui. Porque quando a gente faz uma live, se eu não estivesse fazendo live, por exemplo, eu já tinha começado, já tinha ido lá em casa, já tinha ido fazer outra coisa. Já tinha. Bastante, bastante coisa acontece para desviar a gente da rota. Quando está fazendo live, daí não. Daí os outros horas, vê que a gente está fazendo uma live, ninguém chama e tal. Fica tudo. E é melhor. Gente. Então. É isso, o motivo também, né? Que fazer live. Aqui tá aqui era escuro, gente, ó, Agora dá para fazer ainda. Ó, verdão aqui. Eu não encontrei aqui porque eu não quero, eu quero encontrar com pincelzinho fininho, para não borrar, né? Para não ficar misturando. Então. Vamos lá. Pode ser o verde esmeralda, gente. Bonito demais o verde esmeralda. Só que esse verde esmeralda meu que também tá meio ralo, mas tudo bem. Vou colocar o fundão em todas as folhas, né? Fundão, de qualquer jeito. Não se preocupa, não. Depois a gente vem fazendo. Detalhes. Aqui, ó vou colocar um amarelo aqui, ó. Porque as folhas, como eu falei, a folha mais nova tem um pouco de amarelo. Essa aqui está lá atrás. Mas essa aqui está na frente, ó. E ela é a folha mais velha. Então... Agora se sair feio, né? Daí vocês vão falar assim, também a Val não tava lá, eu vou pôr a culpa na Val. Vou falar, saiu feio porque não tava lá ajudando eu. Pintura é um mistério, né? Tem dia que você vai pintar, parece que o pincel quer, quer sair da tua mão e pintando sozinho. E tem dia que a gente, nossa, a gente tem que... Sofrer para fazer o um negócio. Tem umas coisas na pintura muito engraçadas. É, tem uma... Tem uma senhora, né? agora não faz tempo que não vou dar aula mais para ela, que ela... Ela tem uns pincéis assim antigo aqueles pincéis sim tudo não tem nem a gente não sabe nem que pincel que é aquele que marca que é nada mas a hora que a gente pega na tela dela para pintar nossa aquilo vai que é um tiro aqueles pincéis são maravilhosos aqueles pincéis assim não sei que coisa viu não dá para entender por que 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 aqueles é é pincéis dela e é todo pincelão sim tem uns lá que dá até um que, que é artesanal. A gente pergunta pra que marca especial. Ela não, faz, ela não faz nem ideia. Acho que lá acho que era de neto, sei lá de quem. Acho que, quer dizer, acho que era de. de, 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 geração, pra, de, geração. de geração pra geração. Acho que tá passando de geração para geração. Deixa eu ver que tinta que é as 15 ou turquesa. Novo. É, quero um verde VC. Olha, gente. você tinta, hein? Coisa. Ah, Vamos lá. pegar essa aqui. E eu tenho que procurar. Eu tenho tinta. Pois eu ganhei uma caixona de tinta aí, ó. e onde que tá. Agora vai encontrar, ó. Só que esse para encontrar aqui, gente, eu vou colocar um pouquinho de preto. Porque eu quero que fique bem escurão aqui embaixo, ó. Porque essa, essa folha, que essa flor, ela vai projetar uma sombra em cima das folhas. Para dar aquela profundidade. Daqui a pouco a gente vai fazer os detalhes das folhas. Por enquanto, né, eu quero ver essa tela coberta de tinta. Aí sim, aí fica emocionante. Antes de fazer o acabamento da folha, deixa eu fazer uma coisa que eu esqueci. Aqui tem um botão, gente. Né? E esse botão aqui, ó, ele também tem a cor da, do hibisco. Pá. Nem tanto assim, velho. Aqui em cima é clarinho. As pinceladas se acompanhando, né? Não é, tão, não é tão difícil isso, não. E aqui a gente sobe aqui com um vermelho mais escuro, né, para dar um volumezinho. Uma sombrazinha, né? Aí vem com o verde fazendo colocando o fundão É, gente. Vocês... Mas eu vou ler o comentário de vocês. Vocês podem ir falando aí. Depois eu vou ler. Depois, depois eu vou sentar, vou pôr o vídeo e vou ler os comentários. Aí, agora nós vamos fazer os acabamentos. Deixa eu ver qual pincel que vai ser o bom. Misturar amarelo com verde para né, fazer aqui ó as folhas, né? Fazer os, os picoteadinhos da folha. A gente faz meio, meio assim, meio artístico, né? não, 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 não tanto fotográfico assim, né?

Vamos lá no vídeo do hibisco, que lá não tem conversa hiata. Isso vai ser o que eu vou falar para o povo. Que, que for reclamar, né? É difícil, gente, a gente fazer um negócio assim, público, porque as pessoas exigem da gente como se a gente fosse perfeito, né? Não tem jeito de ser perfeito. Não. Essa folhinha mais nova. Agora, Agora isso aqui. As luzes amarelo, verde, claro, né? Amarelado. Ó, começa lá, faz assim, vai virando o pincel, né? Pra ficar pontudinho o negócio. daí pra cá. Às vezes é um toquinho de nada, Às vezes é só um toquinho. E aquele é o tal toquinho que fosse que faltava. Ou então é aquele toquinho que faz a cagada. Que nem eu... Eu estava eu tava, eu estava na Rodoviária, esperar o ônibus, mas muito tempo ia demorar. Aí eu peguei e comprei um gibizinho para me ler o um gibizinho do, do Zé Carioca. E até hoje eu lembro disso. O Zé Carioca pegou, pintou um quadro, né? Uma obra de arte, sim. E a hora que ele pintou assim, né? É, é, foi assim. Estava pintando, começou a encher o saco dele lá, ele ficou brabo e a obra, deu um vento, a obra dele caiu de boca para baixo no meio, do, no meio do cisco, grudou aquele monte de folha, tal, aquele aquela vulcubucu. Aí o Zé Carioca ficou com uma raiva, jogou fora aquele quadro. Aí o quadro. Pulou para tucotelada e caiu lá. Aí passou lá uns... Esse pessoal que, que analisa a obra de arte, hein? passou lá, olhou e falou, nossa! Que obra mais espetacular! E começou a ficar impressionado com aquele negócio. Daí o Zé Carioca escutou, né? Falou, poxa, mãe, que coisa é essa! Estava tão feio. Aí o cara, não, tá perfeito. Nossa, é assim que é mesmo, olha só. E, e o Zé Carioca, daí ficou empolgado, né? Opa, então, tá bom, né? Aí daí ele olhou lá e falou assim, não, mas pera quem? Foi lá, virou o quadro, falou assim, tava de ponto de cabeça. Daí virou o quadro certo. Aí o. o cara que tava analisando lá, olhou e falou. Ah, Agora estragou, não é assim não. Essa aí então não prestou pra nós. Então é assim, gente. Enquanto tava ponto de cabeça, tava um arraso. Depois que ele virou, aí o cara não gostou mais. Especial que tá muito, muito pequeno pra fazer isso. Vamos pegar um maior aqui. Então. Às vezes aquele detalhe aí desagrada. Eu nunca esqueço do dia que eu pintei um Jesus. Pois no YouTube foi muito tempo isso. Eu pintei um Jesus, né? E tava tão fácil pintar aquele Jesus, daí eu comecei. Aquilo que eu falei agora há pouco. Excesso de confiança. Tava tão fácil, eu preguei a tinta também na louca lá e tal. Tá. Tava bonito, tá ficando bonito. Aí de tanto que estava fácil, que eu comecei a tacar o pincel meio na louca lá, meio um pouquinho fazer graça, a gente coisa é novo, de qual é umas graças. Depois daquele vídeo ficou lá, eu pus no YouTube, né? Depois, esse vídeo. Isso faz muito tempo, mas só que o vídeo tinha. Foi filmado isso. Aí eu coloquei no YouTube, daí apareceu um comentário. Deu uma raiva tão grande, mas o cara tinha razão. Era um comentário, ainda falava em espanhol, falava assim. Ei, começou, tava indo também no começo, mas cagou no final. Eu duro que era bem isso mesmo que tinha acontecido. Eu não sei, acho que eu tirei o vídeo, fiquei com uma raiva, fiquei com uma raiva de mim mesmo, né? Por porque, porque, porque que, que, que não fez do jeito que você costuma fazer? Por que fazer graças, Zé? A gente quando é novo, a gente é tomo. Por que fazer graças, Zé? Então, sabe aquela raivinha assim, mas não tem jeito de fazer de falar nada, porque o cara estava certo? Agora, aqui é a sombra. Nós vamos dar uns toques para lá e para cá aqui, né? Nós vamos fazer umas. A gente ilumina o meio da, da pétala. Da pétala, não, da folha. Depois a gente põe o pincel lá e puxa. Não pincelado em cima, não, pincelado do lado. Depois e a folha do ibisca ela meio para frente assim. No outro lado e vem ao contrário, ó. E já aproveita para fazer nos biquinho da folha, ó. Verde esmeralda que eu tô usando aqui com branco. Depois eu vou vir com o escuro fazendo mais alguns detalhes. Ó. Faz os claro no meio. Depois coloca a tinta no pincel novamente e vem puxando. Aqui é onde está debaixo, baixo a sombra, vocês deixam bem fraquinho. Ó. Pinceladas. Ó. É assim: no meio, claro, vai, vai para o escuro, e no outro lado da folha, claro, vai para o escuro, para o lado de dentro. Tá aí. Isso aqui depois eu vou ó, secar. Eu vou fazer mais acabamento ainda, porque agora muito molhado a gente não consegue dar aquela. Faz, mas não fica tão, tão bonito que nem, que nem ficaria, né? Que nem fica depois que seca. Agora aqui tem que fazer do jeito que vocês enxerguem aí. Eu queria estar lendo os comentários aqui. Boa tarde, chega, cheguei agora, Dalva. Obrigado, Dalva, por ter vindo. Deixa a folha verde mais importante para o final. Ai, meu Deus. Aqui estão não É difícil achar a hora de parar de pintar. Às vezes é como diz o ditado, o diabo quis enfeitar tanto filho que furou os olhos, mais ou menos isso aí mesmo. Eu eu conto para vocês as, porque a gente não é só experiência feliz não, a gente também já fez tanta cagada. Já e outra coisa também que eu aprendi, só que essa experiência foi inversa. Sabe quando você está pintando ou fazendo qualquer coisa, não é só pintura não gente. Daí tem uma pessoa dando do lado, dando um palpite, daí a pessoa fica com raiva e fala assim, por que, que você não faz? Um dia eu estava passando, eu vi uma pessoa pintando um negócio, mas estava tudo errado. aí eu não, eu queria dar uma, uma ideia para ele, mas eu, eu tinha não queria exibir, mas aquilo estava tão dolorido de ver aquilo errado. Eu falei, ô oh, rapaz, ô oh, que você não faz assim, assim? Fui dar uma, uma, uma dica para ele, né? Ele ficou bravo comigo. Ué, o que, é que você não faz? Aí, rapaz, só que ele não imaginava que eu era pintor, né? Que eu era tinha experiência, né? Isso faz tempo, mas eu fui pinto desde criança, né? Daí ele pegou o pincel, deu para mim e falou: Faz aí, faz aí. Então ficou bravo. Eu falei assim, ó, posso fazer mesmo? Pode. Meio que aquela cara assim de... Agora peguei, né? Te peguei. Mas ele não contava, né? Que eu fosse pintar, certo? Pintar bem. Aí ele ficou assim, olhando, ficou meio pasmado. Ele falou, mas pera lá, mas você sabe, cara. Eu falei, ah, eu faz o mesmo, né? Eu também não pode ficar ratando cebola, né? Falar que sabe isso. Ah, eu sei, mais ou menos, né? Por isso que eu estava dando a ideia para você. Porque a gente tem experiência, eu faço isso, trabalho com isso. Falei com jeitinho para não magoar ele. Daí ele fica um amigo ali, né? Daí ele começou a pedir mais dica e tal. Então a gente também não pode sim Se tem uma pessoa do lado da gente dando palpite, você, a gente pode até pedir para ele fazer, mas não assim, né? Tipo assim, então faz, então não é assim, não é o bom, tal. Então. Seu amigo, se você tiver alguma ideia aí, se você puder dar uma mão para mim aqui e tal. Porque às vezes a gente quebra o rabo, gente. Às vezes a pessoa que está dando palpito vai da gente. Às vezes ele sabe. E, vezes, e a gente tem que dar atenção, porque a gente é importante pra gente. Você pensou a gente fazendo um negócio ali, e chega uma pessoa e te dá uma, uma, uma ideia, uma pessoa que é especialista? Não é bom? Claro que é, gente. A gente, a, a gente aprende, né? Então é isso aprende já aconteceu de pessoas também dar opinião para é eu tá pintando né e pessoas vindo a opinião e eu analisar falar puxa ele tem razão gente não é que o cara tem razão isso aí mesmo eu duro que as... e essa pessoa que fez isso nem pintor era mas ele tinha um golpe de vista, né? Ele enxergava. Ele, tinha, ele não era uma pessoa assim. Leigo em nada. Ele, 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 ele viu aquilo. Então, é isso. Eu começo a contar essas historinhas, gente, porque isso tudo foi parte do ensinamento, sabia? Foi parte do aprendizado inclusive, é uma das coisas mais importantes, é uma das partes mais importantes do aprendizado é esse, o preparamento. O preparo da gente, né? A gente tem que estar tá preparado. Não é, só, não é só habilidade, não. A gente tem que também ter uma cabeça mais preparada para a gente poder para a gente poder desempenhar um bom trabalho, às vezes a gente tem que estar. Tá a aprender né muitas pessoas querem aprender. Então, é isso aí, às vezes, um acontecimento na vida da gente. Aquilo motiva a gente. Aquilo motiva, aquilo ensina a gente. Agora, lá no fundo, a gente faz uns vultos assim, de umas folhas lá e tudo certinho, né? Vamos fazer uns vultos assim, só. Aqui mesmo vou fazer um só um vulto. Ó. Não vou fazer a folha perfeita, não. É isso aí, a gente tem que ficar atento para todos os detalhes, porque de, de todos os ângulos vem, vem ensinamento, né? E assim a gente vai chegando aqui perto do fim. Não sei como é que tá ficando, deixa eu ver aqui. Parece que tá ficando bonito, né, gente? Acho que tá ficando bonito. Agora eu vou pegar o pincelzinho de pedujinha, de peninha, de diazinho. Eu não posso ficar muito tempo na live aqui para mim não cansar, porque hoje à noite eu vou fazer uma live aqui com o espatulado e tal. Daí a Val vai estar tá aqui pra dar. Para dar atenção para vocês. Ó, aqui tem uns negocinhos. Então hoje. Mas olha, vocês não fiquem bravos comigo não, no meio comentário, não, porque eu eu só não fiz essa live aqui, esse esse quadro sozinho aqui, porque eu pensei em vocês, né? Eu falei, eu quero produzir conteúdo, eu quero que as pessoas vão no meu canal e tenha conteúdo. Agora vamos ver se vamos fazer um acabamentozinho aqui. Depois eu vou. Esse quadro aqui não acabou, não. Depois eu vou fazer ainda as, os, os últimos detalhes, né? Eu vou esperar secar um pouco, vai ficar mais bonito. Porque seca sempre fica mais bonito. Deixa eu pegar um, um apoio que tem aqui. Aí, depois eu vou. De noite eu vou colocar a janelinha para vocês verem, né? A gente pintando. Espero que vocês tenham gostado da nossa Live. Deixa eu dar uma sugerida, assim, né? a gente vai fazendo uns petecadinhos para lá uns petecadinhos petelecos para cá aí a noite eu vou estar aqui oito horas com a Val lendo comentário e eu vou estar pintando no espatulado eu vou terminar o espatulado vou terminar o espatulado que eu tinha começado Aí a gente pega o pincel grandão, pega umas tintas mais escuras, assim, ó, e vai dando umas pinceladas lá atrás, assim, ó, simul simulando umas folhas lá, né? Aquela história, né? Começou tão bonito, mas porém cagou no final. <laughs> e aí aquela raiva que deu, mas o. Dá mais raiva quando a pessoa tem razão, né? Você olha lá, a pessoa falou uma coisa com razão. Daí dá mais raiva. Indo. Daí dá raiva da gente, dá tá dar uns petelectos na gente mesmo. Tava indo tão bem. Então é assim, cuidado, não vai acontecer acontece isso aqui também, né? Mas só que tudo é tudo faz parte. né? Depois que passa, gente, a gente dá tanta risada. Daí a gente acha engraçado essas coisas. Vou fazer uma gota aqui, ó. Porque aqui tem que ter gota. Gente. Se não tiver gota, não é gotoso. Aí, nós pegamos aqui um pouquinho de preto para fazer força nesse verde aqui, né? fazer uma, uma gota aqui no verde e uma no Ó. sombrinha debaixo da gota lá de fora da gota lado de cima da gota a sombrinha dentro da gota não pode chegar mais do que o meio da gota a sombrinha ela tem que morrer antes de chegar no meio da gota ela já tem que suavizar Tem que suavizar. Aí você ou, ou pega outro pincel, ou lava o pincel, pega a tinta branquinha, passa na beirada da gota para o lado de dentro e faz um ponto no escuro. Pontinho, Daí você limpa o cesto do pincel, pega esse branquinho aqui, envolve para lado de dentro, aqui ó. Só para de dentro, para dentro, para fora não. E aí, aqui no vermelho, a mesma coisa. Então é assim: a sombra da gota é da cor mais escura que tiver aqui no verde, e a sombra do vermelho daqui vai ser essa cor escurona. Então, né, vamos pegar um vermelhão escuro. E vamos fazer aqui uma, uma sombra. Mesma coisa, só que fazer maiores zonas aqui. Limpo o pincel. Aqui eu vou misturar um pouco de vermelho, né? Para não ficar diferente, tão diferente. Ó, envolve para o lado de dentro. Não traz mais do que metade da gota. Chegou na metade que já tem que estar tá tudo envolvido já. Não vira bolinha de vidro. Bolinha de gude. Envolve aqui mesmo. E aqui vocês envolvem para baixo aqui, gente, ó. Aí, mesma coisa. Ou limpa o pincel, lava o pincel, ou pega outro pincel. Pega o branco. Faz um pingo em cima do escuro. Aí. Faz um pingo lá. E faz um branquinho beirando o escuro ali. No encontro entre o escuro e o claro, tem que estar tá definido. Aí, tira o excesso da tinta do pincel. E envolve aqui dentro, aqui, ó. E esse branco também, mesma coisa. que Chegar no meio da gota ali já tem que estar tá acabado em nada. Porque se esse branco subir para cima, vira bolinha de gude. E aí... Só alegria, né, gente? Muito mais coisa ainda tem que fazer aqui. Mas eu vou parar a live porque eu tenho que fazer uma live daqui a pouco, né? Outra live. Então, é a nossa live oficial. Vou ter, vou ter que fazer aí o. Terminar os quadros, né? Mas eu creio que aqui já deu para vocês se divertirem, né? Já deu para vocês ter um conteúdo importante para vocês fazer, desenvolver a pintura de vocês. E o que eu mais quero é, é que vocês venham no meu canal, encontrem conteúdo e aprendam muito aqui. É isso que eu quero. Você chega aqui e não vence achar coisas para vocês coisa boa, né? Depois que secar aqui, claro, vou mexer mais ainda. Vou mexer mais ainda. Não tá pronto não. Mas já tá bom já, já, já deu para vocês. Sentiu o drama, né? Aqui ó, um pouquinho escuro aqui. Agora vamos fazer aqui uns Fazer uns reforço, em sombra, bastante lugar ele precisa. A gente vai fazendo, que chega achando os. Detalhe para fazer aqui, ó. Se a gente for lisando, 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 vai ficando cada vez mais perfeito. De baixo, assim, sempre é escurão, gente, porque é... tá lá embaixo. E aí tem um lugar aqui ainda que precisa mexer. Os últimos detalhes agora. Mais uma mexidinha aqui só agora que daí eu encerro a live. Então gente, olha só. Agora só que nas pontinhas, naqueles lugarzinhos que ficou faltando. Aqui vou colocar essa pétala por cima daquela. Thank you E assim, ó, vai cada vez mais ficando perfeito agora. Como esse quadro aqui é uma encomenda, né, então eu quero, depois eu quero mexer mais, eu quero deixar ele bonito, né, eu quero fazer, esperar aqui um pouquinho, fazer esses acabamentos nas bordas aqui, né. E agora a mistura, né, se for fazer perfeitinho, vai misturar com esse verde ali, não vai dar aquele acabamento que eu quero. Dá para fazer, mas não fica do jeito que eu queria que ficasse. Aí, gente. Agora que é a história. Vou enfeiar, né? Ficou muito bonito. Não posso brincar com isso não, né? Vai que enfeia mesmo. Gente, eu vou parar por aqui. Hum. Tem muita coisinha para fazer aqui, mas não vai dar para a gente fazer tudo, né? Hoje, então a gente vai parar, fazer umas dobrinhas nas folhas agora. Olha, é assim, a gente, vai ajeitando agora o negócio. Vamos lá, vamos dar uma bilhetada aqui nos comentários agora, gente, para não ficar sem Shirley, rosas do Brasil, viu uma Gonçalve, viu uma pincelada define tudo e eu estava tão encucada. <laughs> que que a Shirley estava encucada? <laughs> ah, ele deu claridade na flor do hibisco. Viu Magonsalve é é que ela está atrás da flor. O Anselmo, viu? Com concert... eles estão conversando entre eles. Isso aí, povo. Muito lindo, Zé. Show de pintura, Milson Gomes. Muito obrigado, povo. Muito obrigado, Anselmo. Muito obrigado, Shirley. Vocês são maravilhosos. Pena que eu não pude aqui ficar lendo todos os comentários de vocês, que senão eu não pintava, né, gente? Mas vocês perdoam, né, gente? E aí. Rosângela, boa tarde, que lindo o seu trabalho. Obrigado, Rosângela. Você é um cheguei atrasado, mas cheguei. Tá muito lindo, parabéns, Zé. E Val? <laughs> Pá, cheguei que até apogar aqui com o elogio. Val? Que de você? A Val não está aqui hoje, mas daqui a pouco ela vai estar tá às 8 horas. Shirley, para vocês as gotinhas. Ah, que ver mesmo? bom fazer gotinha para todo lado. E aí, Shirley's Begin, Zé tem duas folhas caindo em cima do hibisco. <laughs> vou fazer aqui um negócio aqui. Faltou mesmo o um negócio aqui. Vai lá. que, Ah, a gente, não, como eu falei, ainda não acabou. Não acabou, não. É que eu tenho que parar, né? Porque senão a live. Senão vai. Daqui a pouco eu vou estar ao vivo de novo. Eu só queria produzir mais um conteúdo para vocês. Vou fazer aqui uma dobrinha aqui. Tudo certo. Vocês merecem, gente, a atenção da gente, claro. Vocês merecem tudo de bom que eu puder fazer aqui, né? Vocês são a causa maior essas lives né? que motiva você quer dizer, vocês, vocês é que fazem acontecer, né? Sem vocês, a live não teria graça nenhuma. Ficar só eu fazendo aqui, conversando com as paredes aqui. Ó, tem mais coisinha pra fazer ainda. Se procurar aqui tem bastante, mas eu não deixo aí, depois eu, eu vou fazer. Eu queria que vocês já vissem mais um conteúdo. Graças a Deus, foi rápido até. E até de noite, gente. Até daqui a pouco. Estarei ao vivo de novo pintando, terminando um espatulado. Eu tenho certeza que vai ficar bonito também. Então, tenho que preparar, procurar minhas tintas aí, que tá sumido. Tenho que preparar, que se eu não, se eu não, não, não dá logo, chega na hora, não tem nada pronto, que é ajeitado, né? Então, muito obrigado, gente. Boa noite, boa tarde para vocês por enquanto. Até daqui a pouco, mais tarde. Fiquem com Deus. Bom proveito da minha aula, minha, da minha transmissão, né? Até!